Eu, Diogo. Eu, Emily. Eu, Steph. Eu, Francisca. Eu, Gonçalo. Filipe. Prometo amar-te. E respeitar-te. Prometo ser-te fiel. Nos baixos. E nos agudos. Nos solos. E nos refrãs. Na alegria. E na tristeza. Todos os dias da nossa vida. Até que o silêncio nunca nos separe. A música para toda a vida. E a 25ª edição do Vodafone Paredes de Cora também. 4 dias de memórias que vão durar para sempre. Vodafone. Power to you.